Oi, gente, vídeo de hoje de maquiagem colorida, sem tema, mas né, como estamos perto do carnaval, serve aí de opção colorida pro carnaval, brilhosa, colorida, não é tão difícil de fazer e tipo assim, não precisa dar muita bola para ficar tudo muito igual não, né? Fazia muito tempo que não fazia um make coloridão assim e eu amei, ainda mais que eu usei uma paletinha assim que fazia tempo que eu não usava e que eu amo demais. Então, se quiser saber como eu fiz essa maquiagem e qual foi a paleta que eu usei, é só continuar assistindo o vídeo. E vamos ao make de hoje. Queria fazer um make colorido usando a paletinha Very Shining que eu amo. E eu optei por ficar mais desse lado aqui, que tem uns coraizinhos e uns lilazinhos e foi aqui que eu me inspirei. Eu tô com base na pálpebra, mas não selei, só vou dar uma espalhada aqui melhor. E eu vou começar com a sombra beijinha pra passar aqui embaixo da sobrancelha pra já ajudar na hora de fazer o esfumado. E aí eu vou vir pra minha primeira cor, que é esse coralzinho aqui, que é o Positivity. E eu vou depositar ele no côncavo interno. Eu acho muito bonito esse tom de coralzinho neon aqui. Vou trazer ele mais ou menos até a metade aqui da pálpebra, né? Dar uma esfumadinha de leve nas bordas para não ficar marcado. E aí vou vir já para a segunda cor, que é esse lilazinho mais neon também. E aí eu vou aplicar ele no côncavo externo. Vou trazer ele esfumadinho pra fora. Aí eu tiro o excesso dele e esfumo as bordinhas. Aqui no meio das duas cores faço vai e vem pra dar aquela mesclada. E agora eu vou vir com a terceira cor, que é esse. Ele é muito, muito a cor do Grape, do BT Velvet Grape da Bruna Tavares. A cor é o Stay True. E o lilazinho que eu usei antes é o Therapy Sash. E aí eu vou aplicar ele no canto externo da pálpebra móvel, fazendo a ligação com o lilazinho. E aí é aquela coisa do esfumado, né? Vai e volta com as cores construindo. Tempo que eu não fazia um make mais coloridão assim. E eu amo essa paleta. Tô feliz de ela estar disponível na minha penteadeira de novo. Pro centro da pálpebra eu vou usar esse aqui, que é um rosado meio duocrome, que puxa meio para um bordô e tem uns brilhos meio lilazes, que é o Empowered. Ele fica assim, ó. Nossa, as sombras dessa paleta aqui, olha, são incríveis, cara. Viu, né? Que eu acho que não tem mais pra vender, porque os brilhos assim são sem explicação, de macio e pigmentado. Tipo, praticamente sai tudo, ó. Fica só um borrãozinho no dedo. Eu vou meio que subir pras cores aqui pra mesclar, mas sem tomar conta. Aí agora eu vou vir com essa sombra amarelinha aqui, que é um amarelinho mais alaranjado, com um pincelzinho de delinear, levemente umedecido, e vou fazer o meu delineado gráfico aqui. E agora eu vou colocar esse brilho aqui, que é o Drama Queen, que ele é tipo um rosê, aqui no cantinho interno para iluminar. E eu vou puxar aqui pra cima para dar uma mesclada e deixar um pouco mais clarinho o canto interno da pálpebra. Sério, os brilhos dessa paleta são sem condições.
São incríveis, incríveis demais. Nos cílios inferiores eu vou aplicar esfumado a sombra Coralzinha. E vou pegar aquela mesma sombra Rosé Drama Queen, que eu apliquei aqui no cantinho, e vou emendar aqui embaixo. E de sombras é isso. Agora eu vou vir com a minha paleta de cristais aqui da Shein e vou colocar só uma pedrinha aqui. A pedrinha que eu escolhi é uma que também é multicrome, que ela dá uma refletida mais ou menos nas mesmas cores que eu usei no make. E agora eu vou pro delineado, vou fazer um delineado bem levinho. Espero que eu consiga fazer igual eu fiz do outro lado. Vou usar delineador em caneta, só porque faz tempo que eu não uso mesmo. O que eu não gosto do delineador em caneta é que eu preciso da pontinha fina com produto pra fazer tipo aqui o gatinho. E aí às vezes tem que apertar muito e aí acaba engrossando o gatinho. Por isso que eu prefiro meu delineador líquido. Ó, já caguei delineado. Caralho, eu vou tacar essa caneta fora. Consegui ajeitar os delineados aqui, deixar eles parecidos. Tive que intensificar um pouquinho o lilás aqui. Acabou que aquele tom mais escuro ali, o mais grape, nem vai aparecer. Tive que intensificar ali o lilazinho pra tapar aqui que ficou buraco, né, que eu tive que limpar. E aí eu intensifiquei dos dois lados, né, obviamente pra ficar igual. Finalizando o look com máscara pra cílios. Better than sex that you face, que não achei nada de extraordinário. E eu tô penteando só com a escovinha da Visela, porque eu não gosto da escovinha da Too Faced. Não gosto dessas escovas assim. E o make está finalizado. De batom eu já tinha aplicado o Pitaya, que é um tonzinho mais quente de nude, assim, não, nude levemente mais alaranjadinho, e eu achei que combinou super com a maquiagem. Vou dar o close pra vocês verem bem de pertinho como ficou. E era isso, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse make coloridão. Se tu gostou do vídeo, não esquece de deixar o like, de comentar e de compartilhar com as amigas. Também te inscreve aqui no canal pra não perder nada do que sair por aqui. Era isso e até o próximo vídeo.